assistência total para o músico, com mais pesadinho, portanto, aquele que tem mais alguns sobre si. Temos o jovem, o senhor jovem mais idoso, o senhor Manuel Casimiro. Sr. Manuel Casimiro, de onde estás? Sr. Manuel Casimiro toca saxofone tenor, tem 63 anos de idade, é natural do Veial da Terra, São Miguel Açores, toca música há 50 anos e é músico fundador desta banda, já toca cá há 6 anos. E tocou nos Açores 44 anos na banda que hoje creio que já está extinta, a banda do Sagrado Coração de Jesus, da mesma ilha, da mesma terra, do Faial da Terra, da Ilha de São Miguel. Portanto, mais um exemplo, um senhor que já toca música há 50 anos. É uma maravilha, não há dúvida, que os nossos jovens, daqui a 50 anos, a gente também possa dizer que eles também são já os mais idosos e também com 50 anos de vida musical. A Filarmónica do Sr. da Pedra New Bedford tem como maestro o Sr. Eduardo de Almeida, que é músico há 47 anos, maestro há 40, a maestro há um ano, é natural de Água de Paz, São Miguel de Sousa. E é uma marcha que tem por nome Comendador A.S.A. Rock. Uma marcha pelo capitão Emílio Moraes. E uma rapsódia que tem por número 8, que tem o título Alegria do Arraial, por Ilídio Costa. Portanto, para vós, a banda do Senhor da Pedra de New Bedford, sob a regência do maestro Eduardo Almeida.